Quem declara o que passo a afirmar é alguém que está certo de que a grande meta da democracia brasileira hoje é tirar democrática e pacificamente Bolsonaro do cargo que ocupa. Vejo setores da igreja cometerem o mesmo erro que a parte majoritária da igreja cometeu na sua relação com o bolsonarismo a partir de 2018 usar o evangelho como fundamento de projeto de poder político. O apoio incondicional, acrítico, institucional, a um dos lados é o fim da autoridade profética. Não farei parte de nenhum movimento cristão que associe a pessoa de Jesus a qualquer dos candidatos à presidência da República. O que você e eu tivermos de fazer, que façamos no nosso nome. E não sem mencionar o que há de moralmente inaceitável no candidato que apoiamos. Não podemos nos tornar cúmplices dos pecados de quem quer que seja. Declaro o Evangelho acima do Brasil, acima dos valores morais, acima das ideologias políticas, acima da palavra Deus.